grande por fora e gigante por dentro. Este é o Double Decker, o novo serviço Galaxy interligando Teresina a Fortaleza. O veículo faz parte da frota da empresa Guanabara. O ônibus possui acabamento futurista e dois pisos. No superior, a visão panorâmica. Espaço de sobra entre uma poltrona e outra. Vários monitores de LED e o conforto que a Guanabara sabe oferecer. E saindo lá do piso superior, que é o executivo, eu venho para cá, que é o leito. Esse espaço aqui é uma tecnologia sem fim. Vou ficar aqui uma poltrona, já tem uma manta, que é para o passageiro se proteger do frio durante a viagem. E a tecnologia nesse ônibus é de dar inveja. Vou pedir para o meu cinegrafista vir até aqui e mostrar esse monitor individual. Cada passageiro vai ter um. Eu trisco aqui, olha, eu escolho o que vou assistir, ou então o que vou escutar. Tem musical, tem shows, filme de suspense. É só triscar na tela e escolher o que vou assistir, ó. Desenho animado é toda uma tecnologia que o passageiro tem. Se eu quero descansar durante minha viagem, eu deito, tenho espaço aqui na poltrona e aqui eu puxo, mostra aqui, vou uma, olha, coloco meus pés nesta almofada, me deito, tenho um maior conforto e é isso, é só viajar. O conforto na classe leito não para por aí. As poltronas são de couro, mais largas e a distância entre elas oferece amplo espaço para as pernas. É como se você estivesse na primeira classe de um avião. Não é exclusivo nosso, mas com esse design, com esse preparo, com esse material interno, com esse cuidado, com esse banco de couro, com esse trabalho que a gente está fazendo, eu acho que é inovador, é somente a Guanabara que tem esse serviço. Bom, DDs, ônibus double deck, existem aí em outras empresas, mas no que a gente conseguiu montar em termos de modernidade, em termos de tecnologia, de acessibilidade, para o nosso cliente estar aqui dentro desse veículo. A iluminação é toda em LED, com luzes indiretas. E os materiais utilizados na confecção do teto transmitem a sensação de amplidão e maior espaço. Sem falar no Wi-Fi, carregadores de celular e no avançado sistema de renovação de ar natural e corredor do piso central revestido em madeira, o que permite melhor isolamento térmico e acústico. O sistema de ar-condicionado proporciona maior eficiência na climatização do ambiente. As portas são mais largas e as escadas contam com corrimão e iluminação de LED, além de sensores de presença. E quem entra nesta máquina sente logo de início o prazer que vai sentir durante a viagem. Estrutura muito diferenciada, confortável, né? Tem também... oferece a distração, né, para o passageiro também, né, através da TV, tudo. Enfim, bem mais confortável que um avião. Excelente, boa tecnologia, super agradável, confortável, realmente um diferencial. O Double Decker é um ônibus da Guanabara que impressiona e com design arrojado e inovador.